gente, meu nome é Nayara. E, gente, eu tô junto com o Fer. Oi, gente. E, gente, tudo que ela desenhar, eu vou ter que fazer. E, bom, gente, a câmera tá meio ruim. Como vocês podem ver, tá tudo bugado. Vem lá, grava aqui. Tô com uma paciência pouca pra gravar esse vídeo. Então, gente, eu vou começar aqui na nossa casa. Vou tirar do sol, viu? Tá bom. Aqui é a janela, aqui é o terraço, mas já tá aqui. Aqui tem a subidinha, aqui é a ladeira. Deixa eu ir meio rápido, gente, porque eu dei quando a gente fica grande. Naná vai ser correndo por aqui, chegar aqui e fazer 10 polichinelo. Como assim? O que é 10 polichinelo? Turpa, turpa. Ah, não. Lá perto da árvore. Tá, eu vou. Gente, eu vou gravar daqui, ó. Ela vai lá, Nanai. Como ele tá ouvindo. Ela não vai, não. Ela tá falando um negócio ela aqui. Vai, Nanai. É 10, Minai. Aqui? Não, lá no pé da árvore. Gente, não sei se deu pra ver, mas a Nanai tá lá, ó. Eita, calor do cão. A Nanai lá. Vai, Nanai, 10 pro chinelo. Vai, dois. Ai, mano. Ai. Meu Deus, ela furou o pé. Tá tudo bem? Vem, Nai, é pra você correndo. Oh, meu Deus do céu. Preguiça mata, vi? Cansei. Fizesse quantos? Eu acho que só fizesse uns dois ali. Eu fiz 10, tarde. Mano, eu não fiz 10 de chinelo. Eu que não fazia. Tu me paga, Vivi. Agora você vai ver. Não é pra meter saquete, porque eu não posso. Não tô perigo. Eu vou botar água no meu geladeiro, viu? Aham. Gente, agora vai pagar caro por isso. Caríssimo. Olha o que eu fiz. O Nando vai ter que descer. Gente, ela vai ter que descer na boquinha da garrafa. O quê? Descer na boquinha da garrafa. Isso aqui é você rebolando na boquinha da garrafa. Gente, olha isso. E eu vai descendo na boquinha da garrafa, na boquinha da... Cadê? Olha que não descer, me dá aquela caneta. Você vai pagar caro, viu? Aqui é a garrafa, deixa eu ver, aqui é a garrafa. Certo. Aqui é a garrafa. Ó, tá vendo, vocês estão vendo? E finalmente isso aqui é minha bunda, eu acho, né? É. Minha grana na moleque. Olha, gente. Ela vai ter que descer na boquinha da garrafa. Eu tenho um cara, não? Não. Ah, minha carinha. Você também vai ficar em mim, olha. Nada não, é aqui, ó. Tá, faz isso. Sorriso do canto da canta, não mais. Pronto, olha aqui. Então aqui eu vou ter que descer na boquinha da garrafa. Mas tem garrafa. Tem sim. Que tira dela. Eu sei onde tem, eu vou buscar. Tá. Gente. Não, eu não quero. Tem licença. Tô saindo em público. Crianças, fecha os olhos. Não, eu não vou fazer. Vai. Senão você vai levar tapa. Uma tapa. E vai. Desci, gente. Já desci, já desci. Vocês ela tem que levar tapa. Vocês não descer. Vocês não vêm. E ele mentira, é o mentira, é mentira, é mentira. É mentira dela. Safada, né? Ó. Pode fazer isso. Ó. Tô nem aí, vai, desce logo na boca de garrafa. Eu já desci. Gente, me dá nessa panela. Ai, eu já desci. Deve estar, então bora lá pro próximo da... Galera, acabei de botar. Ai, que coisa pra baixo. Ai, que coisa pra baixo, gente. Jumenta. Acabei de botar, como é que é? Esqueci o nome. Esse negócio aqui é sabão dentro do ovo.
Tá, Fê, vai logo pro desafio. Vamos lá pro desafio. Eu vou pegar muito pesado. Gente, esse é o penúltimo desenho, né? Gente, bora pro penúltimo desenho. Segura aqui pra eu desenhar. É. Desenhar bem rapidinho, que você tem. Gente, será que ela vai ter que pregar? É uma comer banana. Sou eu que comi a banana. Ai, esse vídeo tá aqui muito depois já... Deixa o like se vocês estão gostando do vídeo. Se inscreve aqui no canal urgentemente. Aqui é a casca da banana. Porque a gente tem semana e semana um vídeo por semana. Gente, aqui é a casca da banana. E não vai repassar, sabe onde? Eita, Naná é meio gordinha, não tem problema. Naná vai pegar a casca da banana e trazer pra boca. Não. Mastigar, miau. E miau. Chega aqui no estômago. Só um pedacinho de acerto. E eu vou comer a banana, que a parte mais gostosa. Bora logo, rapaziada! Ai, meu cu, menina. Não, gente, não viro nada. Assim não viro nada. Ó, eu tô sentada aqui na mesa. Olha, igualzinho, só três pedacinhos igual do desenho. Como é? Ai, três pedacinhos igual do desenho. A bananinha aqui, ó. Vamos, já faço. Não sei, ó. Pegou pesado comigo. Gente, olha a mordida que ela deu. Não deu nem pra experimentar os macacos mais que isso. Gente, é um gosto horrível. Não faça isso na casa de vocês, tá bom? Isso é só uma brincadeira, né, Fê? Fez. Gente, é a vez de Naná agora. Foi 4 de dezembro, deu pra mim, deu pra ela. Eu vou estar aqui, gente, segurando uma flor linda. Não, eu não vou comer flor, tá bom, né? Flor não é comestível. E vai, casca de banana é comestível? É comestível, eu né, vou estar aqui, adubo. Cheirando a florzinha. Isso é meu nariz, gente. Meu Deus, eu tenho 4 olhas. Nossa, que é meu nariz, minha boquinha. Eu vou estar aqui cheirando. Não, de cabelo. E não deu mais. Deixa eu mostrar o desenho. Ela tem 4 olhos, tá vendo? 2 sim e 2. Isso aqui é meu nariz. A Inanda vai chegar perto de mim, olha. Ela vai chegar aqui, olhar pra cá e abrir a boca e comer um pedaço da eu flor. Eu não vou comer flor. Vai comer sim. Porque flor não é comestível. Eu não vou comer, eu não vou. Ih, casca de banana. Gente, acabou o vídeo. Gente, olha, ela fica com a cabeça piada, viu? Então foi esse o vídeo. Não, gente. Só deixa eu